Eu sou Cláudia Leite, tenho 27 anos. Tá começando a ficar difícil dizer minha idade. Nasci em São Gonçalo, no Rio de Janeiro, em 1980, quase na ponte Rio-Niterói. Meu sonho sempre foi ser bailarina e cantora. A gente está vinculado diretamente à internet, ainda que a gente não queira estar. Todos têm que assistir ao clipe, porque este é um dos clipes mais lindos e mais inovadores que o Brasil já criou. Exagerei, né? Muita gente. Eu nunca vi tanta gente. Assim tá o estilo de Carrie de Sex and the City. Sabe, aquela coisa bem modernosa. Achei linda. É a minha cura, é doce paixão, ninguém segura. Eu queria ter chamada de Hilton, Paris Hilton. É a minha cura, é doce paixão, ninguém segura. Não chore, eu voltarei. Toda vez que eu te vejo, bora. O meu coração dispara. Perco a fala quando você está perto. Se esse você aqui é Spock do Segurança, um bailarina também. De e esse aqui é outro bailarino também. Meu marido, Márcio. Meu marido, Oscar. Carona na luz dos seus olhos. Tchau. Não sei se vai chorar agora, mas... Peraí, então agora vai dar tchau. Só uma cena. Aqui. Ela tá com ela. Tchau, beijo.